Bom, sejam bem-vindos a mais uma Vídeo Corre. Eu sou a Dan. E eu sou o Rafa. E hoje a gente tá aqui diferente, né? Sim. Não tá assim tão sério. Por quê? Vamos fazer uma surpresa pra vocês. O que, que a gente vai fazer? Nesse tempo de quarentena, a gente vai aproveitar pra colocar em prática uma das dicas que um dos nossos seguidores nos deu, que é fazer uma receita nova. Sim, a gente vai fazer uma torta Sacher, pra quem não sabe, é uma torta de chocolate com cobertura de geleia de damasco. É muito boa, pra quem não gosta de damasco, é muito boa. E, só contando rapidinho a história, né, é uma receita da Áustria, tá, mas vende muito aqui na Itália. Principalmente tá? Aqui no norte da Itália. Sim. E qual que é essa receita? Essa receita é original por quê? Por quê? Nós fomos em uma pasticceria, hein? E as pasticcerias aqui são as nossas confeitarias no Brasil. E essa pasticceria, ela é muitíssimo famosa aqui na cidade. Ela é de 1884? Sim. 1884. E o dono dessa pasticceria, ele foi até a Áustria para pegar a receita original. Então essa daqui é a receita original, inclusive aquela que é feita hoje nessa confeitaria. Nós tivemos acesso à receita original deles, mas eles não passam a ninguém. Então é uma receita hiper mega blaster secreta. É então, tipo aquela do Bob Esponja, do sabe? Do Bob Esponja, do Hamburger City. Ninguém sabe. Mas a gente trouxe pra vocês em primeira mão a torta Sacher verdadeira. Vamos Bora lá? Bora fazer! 500 gramas de chocolate amargo. 9 claras. 62 gramas e meio de margarina. 50 gramas de açúcar. 75 gramas de amêndoas escuras. E devemos depois triturar grosseiramente. 2 ovos grandes. 12 gemas. 100 gramas de farinha, que devemos peneirar junto com fermento. 7 gramas de fermento. Lembrando que também precisaremos de baunilha. Porém, esse nosso fermento aqui, ele já vem com baunilha, então não usaremos nessa receita. Baunilha a gosto. 250 gramas de geleia de damasco. Bom, primeiro passo, a gente precisa derreter o chocolate em banho-maria. Então, para facilitar, a gente pica ele em pedaços grandes, não precisa ser pequenininhos, mas o suficiente para a gente conseguir derreter ele com mais facilidade. Agora a gente tem que bater a margarina e o açúcar. Já batemos a margarina e o açúcar, olha como fica. E agora a gente vai acrescentar os 2 ovos e as gemas aos poucos e voltar a bater. Bora lá! Bom, aqui nós temos a margarina com o açúcar já batido. Temos também a clara também já batida e temos o chocolate derretido em banho-maria. Bom, aqui acrescentamos o fermento diretamente na farinha. Esse fermento, como nós já falamos, ele é específico para doce e já vem com a baunilha. Então nós não usaremos essência de baunilha. Agora nós vamos acrescentar o chocolate derretido em banho-maria. Bom, agora que nós incorporamos bem a manteiga e o chocolate, nós vamos acrescentar as claras. Acrescentamos também as amêndoas e incorporamos bem. E por último, devemos peneirar a farinha com o fermento. Bom, agora terminamos de incorporar totalmente a farinha e vamos colocar numa assadeira untada. Bom, agora nós vamos colocar toda a massa dentro de uma assadeira untada redonda.
e levamos diretamente ao forno pré-aquecido, 180 graus, por 30 a 40 minutos. Bom, tiramos o bolo do forno e agora a gente vai rechear com geleia de damasco. Bora lá! Bom, dividimos o bolo na metade. Gente, olhem essas amêndoas aqui no meio, ó. Que delícia! Recheamos e vamos colocar... Ah, como chama isso, vida? A tampa. A outra parte do bolo. E vamos para colocar a calda em cima. Bom, e aqui trazemos para vocês a torta Sacher finalizada. Geralmente ela vem finalizada com a escrita Sacher em cima. A gente vai deixar aqui embaixo. E vamos experimentar. Bom, e finalizamos o nosso vídeo como experimentando uma belíssima torta Sacher. Comendo. Com água na boca. Vale a pena, façam, não é propaganda enganosa, vocês vão se arrepender. Eu vou deixar o Rafa falando e vou comer. Até a próxima. Tchau.